Paloma vai de bote e a gente vai de sandália. Ela tá muito chique pra ir pra roça. Tá muito chique a Paloma, gente. Chique pra ir pra roça? É. Ah, nem é. Ó, gente, já fizemos a feira. Agora a gente tá indo cozinhar. A gente tá indo pra roça. Vai! Ah, pai! Chiquinho, tá dormindo, né? Acorda aí, né? Crente não. É não, é Alexandrina. Tem uma resenha da época da escola que a gente estava fazendo gincana, aí a gente chamava na casa do povo e eles não atendiam. Quando a gente foi falar que não era crente, o povo começou a atender. Eu saí da barba, povo de Palino! Olha, tá novo, muito Nossa. Novo. Todo Remoçou. Muito novo. Vai pegar o pegadinho. 10 anos mais novo. Bom dia, seu Ramiro. Bom dia. Tá dia. Novo. Deus abençoe. Novo de tudo. Tá lindo, mamãe. Já dá um beijo. Ô, seu Ramiro, avisaram que a gente quer seu carro emprestado? Não. Não avisaram? Gente, eu Paloma. Não falei ontem. Eu falei, pai, nós vamos pra roça, vai pegar o carro. Tá aí. Mas seu Ramiro não quer ir conosco? Não. Não quer ir? Não. Tá bom então. Vamos botar uma gasolina. Vocês vão pra lá, lá não tem água. Não, mas nós estamos levando. A gente tá levando. Vem cá, não tem água pra cozinhar, não é? Lá não tem água pra cozinhar, não. Nem pra cozinhar? Dos bichos, mas a água dos bichos tá com quanto tempo? Eu botei um carro lá. Bom, a gente vai comprar uns 5 litros em algum lugar então. Algum lugar, acho. Dá pra cozinhar? Dá, porque a gente tá. Nem que a gente traga as coisas pra lavar aqui. Porque a carne tá salgada. Tá. Muito salgada, tem que pôr pra escaldar pra poder depois. É. A gente põe um pouquinho e se de a gente escaldar ela aqui, não é melhor? Pode ser. Eu acho que é o mais certo, viu? Enquanto isso, eu vou vendo se o carro pega, se tá funcionando. Uhum. Tá? Bom, então. É, então vamos ter que escaldar a carne. Vamos adiantar. Melhor porque aí falta d'água. Ah, não, então dá pra logo. Então vamos lá passear. Ô Alexandrina, oi. Bom, vou explicar pra turma o que aconteceu. É apareceu a sua mais gente da sua apareceu família. Apareceu mais gente. Veio o João, que é meu irmão. Irmão de sangue, de irmão pai e mãe. Irmão de sangue, de pai e mãe. Veio minha sobrinha. Aham. Uh-huh. Ah, minha filha vai ser. E aí, ó, tá toda a minha família aqui. Vocês não queriam ver minha família? Eu tenho um monte de parentes, gente. Então agora, ó, eu tô aqui. Então. Tudo feio. Não, tudo feio. Tudo feio não. Tudo bonito, não tem ninguém feio. É os baianos bonitos. Escuta, então, Alexandre, é o seguinte. Então nós vamos deixar você aí. Uh-huh. E eu vou lá com a Paloma pra ela mostrar a roça que ela uh-huh. cresceu e entrevistar. Você, enquanto isso, você faz uma comida pra nós? Faço, né? Faz? Ah, quero ver. É de ver o que é que eu vou fazer, né? Tá bom. Mas antes de sair, eu queria que você apresentasse direitinho o seu irmão, senão eu faço as perguntas pra ele, né? É, você faz as perguntas. Seu João, o senhor mora onde? Mas aí. Ô, seu João, o senhor lembra da Alexandrina? O senhor, quando olhou pra cara dela, o senhor reconheceu ela? Ah, eu conheço demais. Você é bugado, conhece o vaqueiro. Ah, o gado conhece o vaqueiro. Você é irmã dele mesmo, viu? Eu sou irmã dele. É, porque ela vive falando essas zoom aí, essas tiradas aí. Ela vive dando essas tiradas. Mas o senhor lembra de pequeno ela? É, ela... De pequena. De me pequena. De pequena. Ah, e o senhor conviveu com ela até que idade, o senhor lembra? Até... Ela, eu não me lembro da idade dela. Mas quando eu saí daqui, ela estava bem assim, desse tamanho assim, não era? Aham. Uhum. Era. Desse tamanho assim, o que é? Uns 10, 12 anos, né? É, na base de 10, de 10 para 12 anos. Isso, é. E aí foi a última vez que você ouviu ela? Aí agora foi a última vez, não. Ela veio aqui um ano, tá com 2 anos. Acho que tá. Ah, já viu então. Eu já tinha vindo aqui. Ah, então por isso que ele conheceu. Tá com 4 anos. 4 anos. 4 anos. Mas com 4 anos, né? É. Nessa base de 4 anos. Ô, seu João, o senhor tá trabalhando hoje com o quê? Com... Somente com a boia. Ele é aposentado. Aposentado? É. O senhor é mais velho dos irmãos? Não, não. Não. O mais velho quer dizer que morreu. É 2. Uhum. Era agora meu mesmo, nós mesmos,
O mais velho é aquele ali. É o Ramiro que tá vivo, né? É. Tá certo. E o trabalho que o senhor fazia antes de se aposentar, qual roça, era? Roça. Roça? Roça. Então o senhor entende tudo de roça. Ave Maria, demais. É? Demais. Então se der tempo na volta aqui, se o senhor estiver aqui, eu queria conversar mais um pouquinho com o senhor. Tá eu bom? Sei. Desliga aí. Desliga aí? Não, diga. Ah, diga. Mas não é agora, que agora eu tenho que ir numa outra roça aí. Ai, ai. E depois a gente conversa. Mas me diga uma coisa, o senhor veio aqui só para visitar a Alexandrina ou porque era São João? Não, tinha que vir visitar ela por causa que até mesmo, como nós estamos conversando, a menina dela ligou para mim ontem. Uhum. É. Ligou para mim ontem. Aí agora me falou que ela já estava aqui. Aí bateu saudade. Aí agora eu digo, não tem jeito, pode dizer a ela que eu vou lá. Que legal. Segunda-feira. Uhum. Daí é porque se viu, né? Aham. Uhum. Ô, seu João, o senhor vai estar aqui quando a gente voltar? Até que hora o senhor fica aqui? Aí eu tenho que... Pode ficar? Não, sabe por quê? Eu queria tirar uma foto dos três irmãos. A Didi não tá aqui agora, mas pelo menos dos três, né? É, é. Não, a gente espera, ele espera. Espera? Não vai fugir, não? Não. Então, não, não. Veio de tão longe, né? Não vai tá bom. Fugir, não. Gente, então até daqui a pouco a gente volta aí, tá bom? Beleza. Obrigado. Beleza. Até já. Tchau, família. Tchau. Paloma, agora é nós. Agora é nós. Apareceu mais um que vai. Ah, o Nanico. Quem é esse rapaz? Esse rapaz é o David, é o neto da minha tia. Neto da sua tia? Uhum. É meio primo, é isso? É tipo primo, é primo. Ó, vou mostrar o carrinho que a gente arrumou. Oh. Aqui eu tenho que dar um valor pra Paloma. Paloma, você foi atrás de uma meia dúzia pra ver se achava um carro. Porque rapaz, o nível de insistência é muito alto. Então, porque o carro do pai não funcionou, né? Não. Então tá bom, mano. Vamos agora pra roça. Partiu pra roça! Cunha de farinha, nossa. Já comi muito dentro disso aqui. O quê? Cunha. Eita, você comia esse prato cheio? Não, eram os menores que a gente esse fazia. Fogão dava pra gente usar até, se a gente quisesse. Uhum. A intenção era cozinhar aqui, ó, o fogão de barro. É. Boa. Dona Paloma, essa era a casa, então, que você vinha ajudar o avô e a avó a fazer farinha? Que a gente farinha. Vinha passar as férias, que a gente vinha fazer farinha. Tempo de farinha sempre reunia a família toda, todos os filhos, e aí vinham os netos. E 4 horas da manhã começava a torrar a farinha. De manhã cedo raspava, às vezes processava no mesmo dia, às vezes ficava para o outro dia. Nossa, uma chuva de lembranças. Eu tinha muito tempo que eu não vinha aqui. Quantos anos? 5, tá tudo diferente. Da última vez que eu estive aqui, ainda estava a estrutura da casa de farinha. Ainda tinha o forno. Ah, era ali aquela parte de adobe, né? Isso, lá na frente. Ainda tinha o forno, ainda tinha a banca de torrar farinha. Tinha as duas prensas, uma que estava inativada, que a gente colocava para colocar as coisas em cima. Tinha cama, tinha uma série de coisas. Tá tudo diferente. Eu sempre fui muito apegada aos meus avós e sempre que eles vinham para a roça, eu queria estar no meio. Uhum. Era muito legal, era muito divertido. Você tem quantos anos, Paloma? 22. Você pode falar seu nome inteiro? Paloma Ribeiro dos Santos. Paloma, você é parente da Alexandrina, né? Isso. Que na verdade a Alexandrina devia estar aqui com a gente hoje, mas aí chegou o irmão dela, ela resolveu ficar. Aí nós... Vamos nós então. Vamos nós. Então, Paloma, você é... filha de uma sobrinha da Alexandrina. Filha da sobrinha de Alexandrina. Tá certo. E a sua mãe chama-se? Maria, também conhecida como Dedé. Dedé, né? Que foi lá que nós comemos na banca do mercado, é dela, né? Que sim. Você trabalha também. Então, conta um pouquinho da sua vida, Paloma. Quando você cresceu, quando você nasceu na cidade já, né?
É, tipo assim, a cidade não era tão grande como é hoje na época. A gente morava na casa... Minha mãe morava na casa dos meus avós. Uhum. E eu nasci em casa, de madrugada, sem parteira, na tora mesmo. Eu sou meio chegada a fazer as coisas na tora. Minha mãe tava em casa, tinha trabalhado na luta mesmo, do dia a dia. E à noite, virando de um dia pro outro, teve as dores, não deu tempo de minha avó chamar a parteira. Quando minha avó foi chamar a parteira que voltou, eu já tinha nascido. Uhum. Mas então você ia nascer de parteira? Ia nascer de parteira, mas não deu tempo. Aham. Uhum. E você lembra, assim, a sua mãe, né? O que ela fazia nessa época? Qual era o trabalho dela? O rapaz trabalhava em casa mesmo, tipo, ajudando minha avó com as coisas dentro de casa, porque na época os irmãos dela estavam tudo dentro de casa ainda, então os meninos trabalhavam na roça, de vaqueiro, etc. E minha mãe ajudava minha avó, na época minha comida. Tia já... Isso, na época minha tia já tinha casado, já tinha saído de dentro de casa e minha mãe ficou. Aí ficava com os meus avós dentro de casa. Uhum. E aí, você cresceu nesse ambiente, na casa de sua avó, foi Sim. isso? Você lembra, a sua mãe por acaso contou pra você alguma coisa do parto, assim, depois se ela Não, fez ela, dieta? Não, ela falava só que, tipo, eu tinha nascido mesmo sem parteira, quando minha avó acordou que... Na verdade, meu tio que falou que minha mãe tava tendo as dores, e aí minha avó acordou atordoada procurando chinelo, essas coisas, pra poder ir procurar a parteira, e resultado, foi atrás da mulher, quando a parteira chegou já tinha nascido. Uhum. É, a história mais ou menos é assim. Pois é, engraçado, né? Lá em São Paulo, quem tem mais de 50 anos já nasceu em hospital. E aqui Nossa. Você com 22 ainda quase que nasceu na mão da parteira, mas ia nascer, né? Ia nascer na mão da parteira. E quem que fez, ajudou? Foi sua avó, então? No caso, quando minha avó chegou com a parteira, só fez tirar o cordão umbilical mesmo, porque já tinha nascido. E você lembra, sua mãe falou o que ela fez com o cordão umbilical, não? Enterrou, na casa da minha avó. Aí, tipo, ela sempre fala que eu sempre fui mais grudada com eles pelo fato de ter enterrado um umbigo lá. Ah. Eles falam que você... Tem a questão de onde enterra seu umbigo é onde você vai ser enterrado e você se apega muito às pessoas do ambiente. E foi isso que aconteceu? É, acredito que sim. Porque eu tenho uma paixão imensa pelos dois. Minha avó e meu avô são minha vida. Você se lembra, assim, o que você fazia quando criança, assim? O que você brincava, assistia televisão? Televisão, acho que dos 9, 10 anos. Antes disso, não tinha. Não tinha em casa? Não tinha televisão em casa. Tinha rádio? Tinha rádio. E eu escutava muito música de vaquejada na época, bolho, essas coisas. Tanto que são minhas músicas favoritas do mundo. É mesmo? Adoro música de vaquejada. Adoro coisa que... Tudo que envolve roça é minha paixão. Pelo fato de eu ter ficado boa parte do tempo aqui, minha mãe trabalhava na rua, eu ficava com minha avó... Ficava com meu avô aqui e tal. E por que você não mora na roça? Rapaz, é um dos projetos de vida. Uhum. É comprar isso aqui e vir morar aqui. Pelo fato que eu não gosto muito do barulho da cidade, muito movimento. Nossa, minha paixão é cavalo. Nunca montei em cavalo, assim, tipo, pra ir pra muito longe. Geralmente era só carroça mesmo, mas eu tenho um sonho muito grande de comprar isso aqui pra mim e construir uma casa e vir morar aqui. Aqui é da família de vocês? Sim. No caso, essa roça aqui, coisa que eu não sabia, fiquei sabendo recentemente, que era do pai do meu avô. Aí no caso... Pai do seu Ramiro, que é irmão de Alexandrina. Isso, quando meu avô casou, ele comprou isso aqui do pai dele. Uhum. E aí tá aí até hoje... Então você pode comprar do seu avô, né? A intenção é essa. Legal. Você falou canção de aboio, né? Você lembra isso. Alguma? Não. Um versinho? Nem um versinho? Não, não consigo lembrar. É. E assim, tipo, são várias bandas de vaquejada que eu gosto muito. Sela Vaqueira mesmo é uma das minhas favoritas, mas pra lembrar assim... Sela Vaqueira? Isso. Mas essas músicas que você gosta são músicas de antigamente ou são músicas de hoje? São mistas. Ah, você gosta das duas? Eu gosto das duas, o sertanejo raiz e o sertanejo mais atualizado. Mas tudo que envolve vaquejada, cavalgada, cavalo, me interessa muito. Uhum. Tanto que eu ando sempre com um cordãozinho com um cavalo. Ah, tem um cavalinho aí? Ah, olha só. É uma das minhas paixões. Ah, que legal. Cavalo, gado, terra. Ô, Paloma, e de criança você brincava do quê? Olha, a gente brincava muito de gude. As minhas brincadeiras sempre foram brincadeiras de menino. Uhum. Gude, castanha, a gente brincava de teco de castanha apostado, a gente... O que, que é teco de castanha? Você pegava, brincava com as gudes valendo castanha. Se você tecasse uma gude na outra, você ganhava a castanha que tava no buraco. Fazia um buraco no chão, geralmente um buraco aqui assim, e aí jogava. As castanhas que caíssem no buraco com 3 toques, quem tocou ficava com as castanhas tudo.
Aí era basicamente as brincadeiras. É castanha de caju? Você castanha fala? De caju. Ah, que aí a gente catava castanha na roça e ficava brincando com a galera. Tá. Eu, meus irmãos, meus primos, sempre quando tava fazendo farinha, era a brincadeira que a gente tinha. E na rua não tinha muito brinquedo, porque não tinha dinheiro pra comprar. Uhum. Então, e eu sempre gostei mais de livro. Desde criança, tipo, eu aprendi a escrever na tora. Minha mãe, logo quando eu era criança, ela sempre me incentivava a escrever. A gente escrevia na terra. Pegava um gravetinho, às vezes tinha um pé de cajueiro na frente da casa, a gente ficava ali sentado quando vinha pra cá. E aí ela fazia o A, o B, e aí eu reproduzia na terra. Ah, é? Na terra? Na terra. Com palitinho, com um pedaço de talo de cajueiro. Que legal. E você que era curiosa ou ela que... Forçou? As duas coisas. Mãe, não, com relação à escola e as coisas assim, mãe nunca foi de forçar, não. Ela perguntava e tal. Ela sempre incentivou a gente a aprender e tal. Você falou que gostava de ler, né? Você ainda Sim, gosta? Muito. Qual é o livro que você acha que é importante, foi importante na sua vida? Eu gosto muito de livro de história do Brasil. Eu me identifico bastante. Mas esses de escolares, assim? Não, tem uns bem mais complexos, menos resumidos. Quais são? Você Só lembra? Que, fala não, um são autor? Enciclopédias mesmo. Enciclopédias. Você gosta de saber de história do Brasil, então? História do Brasil, do mundo, da cidade, eu acho bastante interessante. É uma coisa que a escola não ensina tanto, principalmente, tipo, com relação à história do nosso município, a gente aprende muito pouco na escola. Aí pra se aprofundar mesmo, tem que querer. E romance? Conheço alguns. Mas não é Não me identifico tanto. Não. Eu leio, assim, mais os materiais da escola e tal. Eu gosto muito de histórias em quadrinho, coisa que tem desenho, imagem colorida. Eu me identifico mais com coisas que tem desenhos. Aliás, você não trouxe seus desenhos que você Fico faz, em casa. Né? Eu gente... desenho algumas coisas, eu gosto de desenhar. A gente vai mostrar quando chegar lá. Você gosta de desenhar, então? Gosto muito de desenhar. Legal. E faço alguns artesanatos também, crochê, bordado. Certo. E livro de espiritualidade, autoajuda, alguma autoajuda, coisa? Autoajuda, eu gosto muito de Augusto Cury. Ah, Augusto Cury. Tem alguns livros em casa. Você tem dele? E internet, que você vai na internet? Sim. Que você Mas geralmente quando eu tô pesquisando na internet é mais coisas voltadas pra escola mesmo, coisas da escola assim. Uma vez ou outra eu baixo um livro, tipo aqueles livros do Código da Vinci e os outros de Dan Brown eu gosto bastante, são histórias que me chamam bastante atenção. E coisa de roça? Ah, e coisa de roça é... Na internet, eu quero Sempre saber. Eu vejo na internet vídeo, coisa de animal, é voltado pra área de veterinária, parto de animal, eu gosto bastante. Ah, é? Você quer ser veterinária? Tenho vontade, é uma das coisas que eu tenho vontade. Porque me identifico bastante com essa área. Porque você tinha me falado que o seu sonho era ser polícia militar, é isso? Não, eu queria tentar entrar pra marinha. Ah, pra marinha. Só que acabou que não dá. Já passou a idade. Já passou da idade. E agora, seu projeto, qual é? Rapaz, é tentar ingressar na universidade ou engenharia de alimentos ou medicina veterinária. Que são áreas que são diferentes, mas que eu me identifico. São áreas que eu me identifico bastante. Legal. Então, vamos contar um pouquinho que parece que com 16 anos você saiu de casa, né? Sim. Como é que foi isso? Tinha uma escola agrotécnica e aí chegou um rapaz fazendo propaganda dessa escola, fazendo divulgação, falando e tal. E na época tava no auge a novela Rebelde, aquela novela linda que o pessoal via pra internato e tal. E eu achava aquilo legal. Aí eu me inscrevi, consegui ser aprovada e fui. Mãe deixou você ir? Meio que não, mas aí eu saí convencendo os amigos dela pra poder convencer ela. E eu ameacei fugir de casa se ela não deixasse eu ir. Essa escola técnica era na área de agropecuária? Isso, tem o curso técnico de agropecuária, curso de alimentos e outros cursos lá na cidade de Catu, aqui na Bahia mesmo. E aí você ficou estudando lá quanto eu tempo? Eu fiquei estudando lá uns 2 anos e pouco, só que aí eu fiquei com pneumonia e acabei voltando pra casa. Não deu pra terminar o curso. Mas você trabalhava nesse tempo, não? Não, era regime de internato na escola. Ah, internato. Então você não gastava nada? A despesa que tinha era pouca, era só higiene pessoal mesmo e merenda. E o que você aprendeu aí que foi importante pra você nesse tempo? Ah, muita coisa. Eu aprendi a mexer com os bichos. Tipo, teoria e prática, que é um pouco da prática que eu já tinha. Nesse intervalo de tempo, eu aprendi a ordenhar gado, entre outras coisas também. É muito legal essa área, eu me identifico bastante. Aí você voltou de lá e foi fazer o quê? Aí eu vim pra Nova Soura, mas aí eu já não queria ficar aqui. Aí eu dei continuidade na escola em outra cidade, fui pra Itapetinga. Meu pai biológico mora lá. E aí eu fui pra lá e aí terminei os estudos. Morou com ele? Não, eu morava de aluguel lá.
Ele arcava com as despesas e eu morava de aluguel. E aí, o que é que acontece? Fiquei lá, terminei o colégio e resolvi dar continuidade no curso que eu tava fazendo em Catu, que lá tem o Instituto Federal também. E aí eu dei continuidade no curso, tanto que eu terminei o curso recentemente, o curso técnico de alimentos. Terminei agora dia 12, do mês de junho. Tá, mas e você trabalha? Você contou pra mim que você trabalhou... Eu trabalhei no frigorífico em torno de 7, 8 meses. O que, que você fazia lá? Eu era monitorando controle de qualidade. Ah, e o que, que você tinha que fazer? Aí eu acompanhava desde chegada do gado, banho de aspersão, a linha de abate, desossa, a linha de miúdos, triparia, bucharia... Você me contou que isso deu uma modificada nos seus hábitos alimentares, né? Quando eu era criança, eu vi matando gado e eu achei maus tratos. Aí eu meio que já não curtia muito a ideia de comer carne bovina por conta disso. E depois do frigorífico já diminuiu mais ainda. Quase que eu não como carne vermelha. Uhum. É mais ovos e galinha ou então peixe. E eu sou apaixonada por fígado. Fígado? Fígado de que for, galinha, porco, carneiro, tipo, minha carne favorita do mundo é fígado. Legal. E depois disso... Se não tiver fígado, feijão, arroz e banana, eu já tô feliz. Já tá feliz? Fígado, arroz, feijão e banana. Não, feijão, arroz e banana, eu já tô feliz. A banana tem que ser aquela banana comprida na terra? Não, tem que ser banana bem madura. E de preferência sem produto, banana natural que você arrancar no pé. Eu adoro arrancar fruta no pé e comer. Né? São as melhores frutas do mundo. Então, falar nisso, aqui em volta da casa tem algumas frutas que você comia, que você... Sim, tem os licuris, que a gente chupava e comia seco também. Quando ele tava maduro, a gente ia lá no pé e arrancava e chupava. Tem até um pé ali atrás com alguns maduros que dá pra chupar, é uma delícia. Tem caju, que a gente chupava caju, nossa, de sempre, fazia suco de caju. Tinha vários pés de maracujá também, que a gente fazia garapa de maracujá. Na época não tinha energia até hoje. Aí a gente pegava o maracujá, passava na peneira, colocava açúcar e água e tomava. Era muito gostoso. Você chama comia, garapa? Comia com farinha, comia muito com farinha. A gente comia coalhada com farinha, pegava o leite, botava pra coalhar e comia com farinha e açúcar. Mas maracujá também, suco com farinha? Maracujá, suco com farinha. Fazia garapa de maracujá e comia com farinha. E o açúcar era açúcar branco? Não, geralmente era rapadura mesmo que passava no ralo. Depois, quando a gente foi mais, aí que começou o açúcar branco. Mas geralmente a gente fazia as coisas com rapadura aqui. E como que era essa casa, assim? Vamos falar um pouquinho dela? Depois a gente vai lá pra fora pra você mostrar o licorizeiro. Pronto. Me diga assim, como que era? Porque ela tá abandonada depois da morte de sua avó, né? Isso, depois que minha avó faleceu, só tá vindo aqui meu tio, mas ele tá cuidando só dos bichos. Da casa tá, tipo... Porque, assim, tinha dois quartos... Tinha uma sala enorme, aí nessa sala enorme tinha duas prensas, tinha um... Não, mas eu quero que você mostre aqui, onde que era as coisas. Ah, sim, vamos. É, vamos começar aqui. Entrar pela porta. Aqui era a cozinha? Não, aqui... A entrada era aqui, aí tinha a sala... Ah, porque aqui tinha a parte era do adobe, quarto. Né? Que era a parte lá de fora. Isso, aqui era outro quarto. Aí pra cá tinha a cozinha, aqui tinha uma porta... Que dava... Não, na verdade, isso aqui era... essa parede ela não existia. Era só um pau que tinha no meio pra sustentar o telhado. Ah, isso emendava com a parte de adobe. Isso, e era tudo de adobo. Aí o que é que acontece? Aqui era a porta de entrada da casa. Aqui tinha um forno. Aí todo esse espaço era o forno. A parte daqui que era a chapa do forno, que onde a gente assava a farinha. Aí isso aqui era tudo... aberta e tinha dois quartos. Aí a gente ia de vez e já chegava numa cozinha que era mais ou menos aqui, que era tudo junto, era casa de morar e casa de farinha. Aí tinha... Quem que morava aqui? Morava minha avó, meu avô e todos os filhos. Aí depois que a gente conseguiu a casa no centro da cidade, lá na rua, aí ficava só vindo fazer farinha e passar... Minha avó queria morar aqui, era o sonho da vida dela, vir ficar voltar de vez na roça, cá, né? Voltar pra cá. Só que como não tinha energia... E era uma dificuldade muito grande pra pôr energia e água. Acabou que o sonho dela não foi realizado. Uhum. E ali pro outro lado era quarto também? Era o quarto de dormir. Tinha dois quartos, aqui tinha outro. Mas que tá vazio agora também, né? É, porque tocaram fogo na cama que tinha aqui também, né? Uhum. Aqui essa parte era um pedaço da cozinha. Você vê que a parede ainda tá com manchas de... Ah, aqui emendava na cozinha, né? É. Entendi. E essas esteiras, vocês dormiam em esteira? Era isso ou não? Às vezes as esteiras eram mais pra descansar, porque tinha cama. Quando vinha todo mundo, acabava que era rede ou então esteira. Rede. Porque não dava pra todo mundo, só tinha duas camas.
Aí o pessoal ficava distribuindo rede ou esteira e algumas pessoas voltavam para a sede no final do expediente, no caso. Quando a gente fazia farinha, aí o pessoal, depois que terminava, ia para casa de tarde. Escuta, onde que ralava a farinha? A farinha, a gente colocava a mandioca aqui na sala, descascava, depois prensava, ralava aqui. Aqui funcionava com o motor a óleo diesel ou era gasolina. Fazia um barulho insuportável, mas... Aqui, nossa, e o motor era... ficava aqui dentro, né? O motor ficava ligado aqui através de correia, só que essa mesa ela era assim. Ah, o motor estava na outra posição. E aí... ralava a mandioca e caía por baixo nessas caixas que a gente ficava fazendo resenha dizendo que era geladeira, porque tinha algumas que ficavam em pé, que a gente colocava as coisas que a gente trazia da rua. Aí a gente fazia a feira na segunda pra passar a semana quando ia na rua. E comprava pão, comprava fruta, as frutas que não tinha aqui. E na casa da minha avó na rua, ela também tinha pé de bananeira e outras plantas. E aí a gente trazia as coisas de lá, ou então comprava na feira. Aí a gente passava semanas aqui, até meses. Até meses. Uhum. Nas férias eu sempre vinha com os meus irmãos. É isso que eu ia te perguntar, você não ficava sozinha aqui então? Não, né? Não. Nas férias eu sempre vinha com os meus irmãos, às vezes meus primos vinham pra passar o dia também. Legal. E esse menino aí? Vamos apresentar ele. Esse aqui é David, meu primo. Filho da minha tia. Uhum. Filho de criação da minha tia, no caso. Quantos anos você tem, David? Fala, David. Seis. Seis? Você não falou que era sete? Você falou que era sete. Já fez sete. Ah, já fez sete. Legal, David. E aí, por que você quis vir com a gente, David? Porque aqui é legal. É legal? Mesmo não tendo um amiguinho, nada? Você gosta daqui? Já chegou aqui, já botou o pé no chão, né? Já. Já ficou à vontade. Quando a gente vinha pra cá, a gente ficava brincando muito com os cachorros, correndo na roça. Tinha um espaço mais limpo, sem capim, que a gente ficava brincando com os cachorros. Tinha um pé de cajueiro enorme aqui na frente da casa. Que a gente colocava a carroça, nós ficava brincando na carroça, ficava fazendo a carroça de gangorra, aí subia uma galera de um lado e do outro. Aí minha avó ficava gritando pra não quebrar as taubas da carroça. Era legal. É. Era muito legal. Faz falta. Coisas na vida que faz falta. Isso, é justamente isso que eu ia perguntar pra você, quando você vê assim, esse lugar abandonado assim, né? Nossa, dá uma tristeza enorme, porque eu tenho certeza que se minha avó estivesse viva, eu não estaria desse jeito. Porque ela sempre foi um carro-chefe. Ela mandava e desmandava e a palavra dela sempre foi lei. Era isso que eu achava massa. Ela tinha uma autoridade muito grande com os filhos, com o marido. E com a gente também, com os netos. Uhum. E o vô parou de vir aqui depois, sim, né? Sim, depois que ela faleceu. Eu acredito que ele teve aqui uma ou duas vezes, depois não veio uma mais. Ou duas vezes só? Só, no intervalo de um ano e pouco ele... Você sabe que área que tem aqui para plantar, não? São 10 tarefas de terra. Ai, mas eu não sei quanto é 10 tarefas. Eu também não tenho noção de quanto que dá, não. Dá um mas... campo de futebol, mais ou menos, assim? Mas acredito que mais um pouco. Mais um pouco, um campo de futebol. Daquele de grande, de estádio, daqueles mesmo. Daqueles grandes, eu acredito que mais um pouco. Porque tem esse pedaço da frente, vai até lá no fundo. Uhum. Mas não é um quadrado perfeito, então... Tá. Mas é grande. É cercado. É cercado. E tá usando pra pasto, não tá nada? Tava alugado. O capim tava alugado recentemente, mas eu não sei direito como é que tá agora. Legal. Vamos lá no pé de licurizeiro, porque como paulista, quero conhecer um. Tem um pé com cacho maduro. Tem? Droga. Oi. Como que a gente faz pra chegar lá? Isso vai por aqui. Dá a volta? É uma carroça que a gente brincava. Essa carroça aí? Essa era a carroça que a gente brincava. Aí subia uma galera aqui e a outra aqui ficava botando peso. Quando vinham os primos tudo pra cá. Tempo de férias, isso aqui tava lotado de criança. Ai, o tanque, minha avó comprou um caminhão de água e a gente tomou banho no tanque. É esse a água, tanque aí que vocês... A água era pra consumo. Aí teve que usar só pros bichos. Tinha esse outro tanque aqui, mas ele sempre tava vazando e colocava água só pros bichos também. A gente pegava água da chuva. Tô vendo ali, tem uma calha, né, que leva ali pra recolher. Aqui, ó, de novo. Você viu que o seu tio, ele não roçou aqui esse pé. Ele deve comer isso aqui, viu? Não sei. Vou conversar com ele. Vou perguntar pra ele. E essas palmas é pra dar pro gado? É, quando eu tinha gado, a gente sempre tinha as palmas.
Aí agora às vezes aluga e corta para dar pro gado também. Dá pra chupar? Ah, não, não. Vamos lá. É esse que é o licuri? Docinho. Esse é o licuri, filha? Já tinha muito tempo que eu não chupava isso. É só mastigar esse? Uhum, só que tipo, não quebra. Ah. Você chupa só a parte de fora. Tá. Filma eu comendo então. Pode pegar qualquer um? Pode pegar qualquer um. De preferência os mais amarelos. Mais amarelo. Ah, isso daí também dava surra nos meninos. Ah, é? A gente ficava brincando. Deu gostoso. Aí, pessoal. A Alexandrina tanto falou no licuri que eu tô comendo ele agora. É gostosinho. Aí, se não quiser chupar, a gente colocava pros porcos, ou então deixava secar no pé, e aí a gente quebrava e comia o coquinho. Aí dá pra comer o coquinho. Uhum. E ele dá baixinho sempre assim? Não. Ele cresce mais alto? Cresce. Olha as alturas. A gente vai ter que comer mais um, viu? Ele não cresce pra chegar ao tamanho do coqueiro, mas ele é um parente do coqueiro, na verdade. É. Só que bem menor. Gente, que delícia isso. Adorei o licuri, viu? Você sabe se usa a palha dele para fazer alguma coisa? Sim, faz abano, faz vassoura, faz corda. E para bater você falou o quê? Quando ele tá seco? Isso aqui a gente ficava usando para brincar com os meninos e às vezes os pais da gente colocavam isso para secar e também davam esse poado na gente. Aí a gente acabava que isso aqui, ele depois de seco, ele fica soltava duro no corpo. Aí a gente ficava com o corpo cheio de tatuagem de florzinha. Ah, tá. Mas era só quando aprontava mesmo, mas era... E às vezes a gente usava pra brincar com os próprios amiguinhos quando vinham os primos. Uhum. Aí a gente usava pra bater neles também, com as brincadeiras de correr no meio do mato. Assim, era muito legal. Nossa, já tinha muito tempo que eu não fazia isso. Matou a saudade de vir aqui, Paloma? Sim. Pena que a sua tia não quis vir, viu? Mas foi muito pena legal. Pena que o pai não quis vir também. É, porque se ele viesse aqui ele tinha história, né, pra contar. Muita coisa. Não dá vontade de sair daqui de perto do pé do licuri? Não, não dá vontade de sair daqui, nunca mais. Ah, não dá vontade de sair daqui, né? Eita. Mesmo com pouco recurso, mesmo a gente tendo que buscar água longe, mas nossa, foram os melhores anos da minha vida, o tempo que eu passei aqui. Ó, eu vou te falar uma coisa então, Paloma. Você falou agora que não dá vontade de sair daqui. Foi assim que eu fiquei na roça. Eu ia visitar, e falei assim, mas por que que eu tenho que voltar pra cidade, né? Eu sempre tive esse pensamento de um dia ficar. Até que um dia eu fiquei. Espero que aconteça comigo. É, olha, eu tive que construir minha casa ainda, hein? Porque não tinha casa. Eu fiz uma casa de supapo, pau pique. Nossa. E você já tem a casa aqui. Se você fizer aqui, começar a fazer uma rocinha, né? Arruma. O pensamento é esse. É, você tá na idade. Eu tinha 24 anos quando eu fiz isso. Dois mais velhos. Você tem 2 anos ainda pra amadurecer a ideia. Não, mas a ideia é essa. Não vai mudar, não. Só vai ampliar os horizontes. Vamos chupar mais licuri. É isso aí. Vamos chupar licuri, que tá muito bom. A gente tentou sair daqui, mas não deu certo, viu? Parece que o licuri tem um negócio que gruda a gente. Eu vou nunca já mais... Já caiu muito desse pé de umbu. Aquilo é umbu? Uhum. Já caiu muito. Ele tá bom ou ele tá com praga? Nesse período ele fica seco. Ele tá seco. Uhum, tá com poucas folhas. Ele tá começando a brotar as folhas novas agora. Recente. E não tem umbu lá, né? Não. Que época que dá umbu? Não lembro. Eu posso pagar um pra você. Tem umbu? Mas não tem lá, tem? Vou lá pegar. Você quer ir lá ver se tem, David? Eu acho que não tem, não. Beija lá se tem pra nós. Porque geralmente quando tem, vende na feira. Vende muito na feira, eu não vi na feira esses tempos. É, quando tem, vende, né? Uhum. Mas às vezes tem um lá temporão, né? Acontece. Um resistente. Menino, mas eu já vou almoçar, porque eu já comi a vinagreira, tô comendo licuri. Fazendo a festa. Nossa, a roça é tudo de bom. Agora, pra quebrar essa castanha, esse coquinho aqui, só com... Só seco na pedra. A gente pegava duas pedras de fogo e batia uma em cima da outra com ele no meio. No dente, nem pensar, né? Rapaz! Tem gente que faz isso? Vamos perder alguns dentes com uma conversa dessa. É muito duro. É um coco em miniatura. Não tem, não.
Não tem, não. É literalmente um coco em miniatura, porque às vezes os verdes você consegue. Os verdes você consegue quebrar e tem água. Ai, tem água. Não é tão doce quanto a outra. Pelo menos eu nunca encontrei um assim, mas os doces você consegue quebrar e tem água. Os verdes. Uhum. Olha, deu sorte da gente pegar um cacho madurinho, né? Uhum. Se tivesse porco, eles iam fazer a festa. Mas nós tá fazendo. Que bom que não tem porco. Eles já teriam comido já. Uhum. Que bom que não tem porco. Muito bom. Eu não consigo parar de comer. Vamos levar? Quer levar? Vamos levar. E tio, não vai achar ruim, hein? Não acredito que não. Deixa, vê se você acha um facão pra nós levar o licurinho pra nós chupar. Pra levar pra Alexandrina pra matar ela de inveja. Boa ideia. Vai, David, se você acha facão. Não, quebra assim um gai assim atraque. E ele quebra? Quebra assim um gai assim atraque. Não, quebra, não. Quebra de quebrar. Não, quebra isso assim. Ao contrário. Pra cima, puxa ele pra cima. Não, não puxando, mas quebrando mesmo, assim, ó. Isso, não vai, né? Ele é fibroso, né? Uhum. É isso que eu pensei, não vai. Já vi que não vai. Deixa que eu consigo aqui. Você não consegue nada. Deve se acha o facão, Dave. Espera, eu vou conseguir arrancar. Vai, não. Quer vai que eu ser tenha? Igual no dia mas do coco. Mas não vai dar, não. Vai ser igual no dia do coco. Vai tentar quebrar o coco e não deu certo. Então vou levar esse licuri pra Alexandrina aí. Você vai tentar achar o facão? Não, vamos fazer o seguinte. Ah, vamos levar o cacho. Vamos levar o cacho, é mais legal. Ah, acho que a gente devia levar o cacho inteiro. Não dá pra arrancar. Dá, mas tem facão lá, eu vou buscar. Então vai buscar o facão. Vamos ver se a gente leva esse... isso aí pra Alexandrina. E o povo lá, tudo vai ficar... com água na... Vitória! Legal. Licuri. Nossa. Sei não, você chega em casa, viu? Ah, não. Então para de comer. Nós temos que levar pra lá que eu quero ver a cara de Alexandrina. Sim. Ela não veio e nós vamos levar presente. Em vez de dar castigo, sim, nós vamos dar presente pra ela. Nós estamos indo embora já? Acredito que sim. Não tem mais então, muita que eu vou coisa filmar pra vocês falar. Já. Você tinha me falado de uma outra planta. Era na entrada ali, tinha na cerca. O que que era? O manacaru. Não. Manacaru não, era... que a gente colocava para o gado não passar. Ah, isso. Macambira. Como é que é? Macambira. Macambira. Vocês colocavam para o gado não passar? Isso. Porque é espinhudo? Isso, aí colocava no pé da cerca. Tá, daí ele não ficava tentando. Daí ele não ficava tentando passar, tanto para invadir a casa, próximo da casa, e para... não ir para outro pasto, né? Não ir para outro pasto. Legal. Tempo depois eu descobri que dava para comer. E é uma delícia. Mas o que você come? É fruto dela? Dá pra fazer farinha. Farinha de macambira? Isso. Que interessante, olha só. Assim como a palma também, a gente ficava... só dava como ração pro gado, mas sempre depois a gente descobriu que dava pra comer. Dá pra comer, dá pra fazer suco. E é uma delícia. E é muito gostoso, sim. Legal. Nutritivo e saudável. Vamos voltar pra lá? Vamos. Beleza. As mulheres estão na cozinha? Estão. Vamos lá. Bora. Vamos lá que eu quero mostrar esse licuri para Alexandrina, que ela está com saudade. Aí, você não foi mais notícia com presente. Olha o que nós trouxemos. Você conhece isso aí, Alexandrina? Claro, meu filho. É? Licuri. É, isso aqui é da Bahia. Aqui é direto de Nova Sony. E o que é isso no seu bolso? Isso aqui depois eu vou te mostrar o que é. Ah. Eu queria que você falasse do licuri, porque eu experimentei o licuri, eu achei uma delícia ele. Comer ele por fora mesmo, sabe? É, você comeu assim verde? Comi verde, é. Mas, tá maduro. Mas ele tá maduro, tá amadurecendo. Tá amadurecendo. Não, mas experimenta, tá gostoso. Mas menino... é porque aqui essa luz aqui, ele parece verde. Ele, eu tô achando que ele tá verde, mas ele tá maduro. Senão eu ia cozinhar ele, mas ele não dá. Cozinhar também é gostoso. É uma delícia cozinhar ele, mas só que aqui, como ele já tá maduro, ele não vai sair bem. Que ele já tá... Às vezes sai inteiro, meu filho. Muitas vezes cozinhando e sai assim. Olha, tá uma delícia. Não tá gostoso? Uhum, docinho.
Eu não sabia que era assim que comia, Alexandrina. Mas tinha gente come. Tem três formas de comer, né? Quebrar, chupar assim, chupar cozinhar assim, pra poder quebrar. Cozinhar pra poder quebrar. Sorte que não tinha porco lá, porque disse que se tivesse porco, se tivesse já era. Porco, o porco comia. Ai, a ovelha come também. Pra chupar, e depois a ovelha comia isso aqui. Olha, a ovelha comia isso aqui e arrotava. Ela chupa e parece que engole e joga pra fora. Daí depois você pega o coquinho. Aí depois a gente pega o coquinho e come. E tá com aquele gosto do arroto da ovelha. Não, que delícia, gente. Eu não conheço, não. Eu ia pegar o do porco, mas não tava com gosto de arroto do porco, não. Então, mas o da ovelha parece que fica assim, com gosto diferente. Não acompanhei de ovelha. É verdade, é verdade. Fica fermentado, sei lá. Ah, é que fica fermentado. Não, os do porco era massa, porque pelo menos os porcos só chupavam e não quebravam. Então, o da ovelha também parece que fica com arroto. Daí a gente, eu e a minha irmã, às vezes quando eu podia ir na roça, eu adorava comer aqueles arrotos da ovelha. Não, os da ovelha não era minha praia, não. Não, mas era... Eu vou ficar com desejo agora, Alexandrina, de comer esse negócio. Esse aí. Negócio aqui. Você quer que eu pôr esse daqui? Claro que eu chupei agora a primeira coisa. Agora me diz o que é isso no seu bolso. Adivinha. Melange. Não sei. Não lá. É. Deixa eu ver. Eu não sei nem o que é. Olha lá, tira lá, tira lá. Vamos, todo mundo vai cheirar a planta pra ver se acha, descobre o que é. Ai, eu só esqueci o nome, mas... Conhece? Conheço. Pelo cheiro, conhece? Olha. Conhece? Pela flor? Essa daí eu não conhecia, não. Essa daí que eu conheço, parece, mas... Parece crista de galo. É crista de galo. Então, a senhora quer cheirar pra ver se é? Crista olha. De galo. É crista de galo. É. E usa pra alguma coisa? Usa pra tomar banho. Tomar banho pra quê? Pra descarregar? Pra tudo, meu. Tá lá fora. Quer ver? Vamos perguntar ali pro meus irmãos, que eles devem saber. Vamos lá perguntar. Ô, Alexandre, mas você não tá fazendo a comida aqui? Não, eu tava trabalhando. Como que é o nome dessa planta aqui? Capinha de cheiro. Capinha de cheiro? Não. Não. É crista de galo, não é? Velozinho. Também não é crista de galo. É velozinho. Não. Isso aí tava em roda da sua casa lá, tinha duas moitas disso. É o que isso aqui? Eu sei. Não é velozinho, não é? Não é velozinho. Não, não é velozinho, não. Sabe como eu chamo? Mas você sabe pra que serve? Não. Isso aí parece... É coisa ah, como é... Não sei o nome dele. Como é o... Não é crista de galo? Não, não é crista de galo. Eu não me esqueço o nome essa dele. É um pau, a crista de galo não é assim. Mas ele é arbusto, ele não dá árvore, não. Mas pra que como não, é que você então, conhece? Isso aí. Eu conheço aí por baleeira. Baleeira? É, isso aí é ótimo pra tudo que é inflamação, qualquer inflamação. Reumatismo, artrite, tudo isso é bom. Ele é agricultor, ele sabe, tá? Ele conhece muito de planta. Isso aí tá na moda, eles estão fazendo pomada com esse negócio aí, vendendo caro nas farmácias. É. Baleeira. Ele pomada também. Eu chamo baleeira. Ele sabe. É. Isso aqui a gente conhece esse pau aí, quer ver por cá? Isso aqui é cama de sapo. Cama de sapo? É. Depois a gente olha na internet. Ele tem um cheiro forte, né? É, tem um cheiro forte, é isso mesmo. É mesmo. É. Olha. Mas o cheiro é gostoso. É, licuri. Licuri, menino. É pena que ele não tá verde, senão eu ia pôr pra cozinhar. Tá maduro. É, tá maduro. Tá maduro. Mas claro. Quando tá maduro assim, ainda não dá tempo. Pode ficar pra você cozinhar. É? Não. Quer tentar? Vamos tentar. Vamos tentar. Aí é só botar, aí é só mas botar pra secar. Não vai perder, não perde. Não perder, não vai perder. Eu não. Vou comer. É só botar pra secar e aí agora... Lindo, menino. Mas se eu pudesse levar, eu ia levar ele assim, mas ele ia despencar também. É só botar na vaneira. Ele tem até um pouco seco, mas acho que ele não tá crescendo. Gente... Tem licuri seco, pai? Olha o licuri, gente. É isso aqui botar. É o licuri que a gente achou aqui em Nova Soura, viu, gente? A gente não. Pra quem... Eu com a Paloma Chico... que achamos. É, é verdade. Você ficou toda folgada aqui na cidade. Chico! Oi, aí... Seco! Aí, o seco. Olha aqui o seco, Chico! Será que já passou? Não, não dá pra. Aí não tem nada ruim. Não, aqui não tem nada ruim. Cadê as pedras? Ó, gente, isso aqui é licuri seco. Quebra no dente, Alexandre? Não, é, não. Nossa, aí eu não fico sem dente, aí eu tenho que ir pro dentista. É. Aí só porco. Quem? Porco quebra, né? Porco no dente. Porco quebra. Quebra. Eu sou uma porca, mas eu sou uma porca aqui. Ah, ela vai quebrar, ela vai quebrar lá. Cutia. Cutia, é. Olha lá. Licuri. Aqui. Olha lá. Tá bom? Tá bom. Vamos ver se não tem minhoquinha.
Não, eu adoro comer esses bichinhos que tem dentro. O quê, Alessandra? Você quer toda fresca. Pois é, mas você sabe que esses bichinhos é bom pros ossos da gente? É bom pra vista. Ah, é? É bom pra vista também. Olha, eu era bom pra quebrar de curi. Quando o pai mandava mais mãe eu ir atrás das ovelhas de moreira. Não, mas eu falava isso pra ele. Quebrava assim, saía com a pedra na mão e quebrando o rei curi comendo. Ah, e nem soltava da mão? Não. Não, olha, daqui já tem um bicho, tá vendo? E essas minhoquinhas é doce. É doce, igual a mel. Ah, é? É. Se você mastigar sem querer, de boa, mas eu sabendo que tem, eu não mastigo não. Não, que isso aqui é muito... Olha, isso aqui também tem, ó. Oi, não presta não, estão tudo... Já estão tudo bichados. Já foi. Não, mas tem gente que come o bicho. Aí, o bichinho. Aqui, o bichinho. Aí, às vezes você pega um inteiro e poca. Aí, toma, Chico. Pode comer? Pode, é bom pros seus ossos. Você vai andar mais. Come. Tá gostoso? Tá gostoso. Com bicho mesmo. Não como não. A minhoquinha não vai, não. Eu como. Eu não vi a minhoquinha. Peraí, ó. Aí daqui tá podre. Aí, ó. Aqui é a minhoquinha. Com licença que eu vou entrar aqui. Não é, Eu quero. É sério? Como a minhoquinha. Ah, a minhoquinha. Olha a minhoquinha como que é. Deixa eu tirar ela inteira. Qual é o nome desse trem, pai? Tô me sentindo um macaco comendo a minhoquinha. Aqui é a minhoquinha. É doce a minhoquinha. Ele comeu! Tem mais? Não, agora é licuri. Não, ela tem gosto de licuri, a minhoca. Então. Mas ela come licuri, cara. Aí, ó, ela se alimenta dele. Delícia. Aí, ó. Nossa, senhora. É de uma grande. Delícia. Daqui esmagou. Essa minhoquinha branca, ela vira um besouro. É. Ah, é? O que com a abelha comendo besouro? A abelha que come besouro. Olha, eu gostei, Jandina. Aprovado. Olha quanta coisa que o licuri dá, hein? Diz que dá até uma varinha pra dar sova em criança, né? Uhum. Quando tá seco, né? Por que você não trouxe uma paia que era pra eu dizer como tirar água em pé, cara? Ah, você por isso foi, que você tinha, cara, que ter ido lá, né, cara? Parece um pouco. É um pouco em miniatura. Nossa, que coisa boa. Tô tirando a barriga da miséria. Ô, deixa eu passar o dia aqui, velho. É comida de vaqueiro. Não é? O vaqueiro sai pra procurar a vaca. O vaqueiro pega a boiada e manda um licuri. Muito bom. Alexandrina, agradeço você me ensinar pra comer tanta coisa assim, diferente. Até minhoquinha, cara. Eu quero filmar você dando um abraço na Paloma depois, viu? Aí, ó. Tem minhoca? Tem. Não, então peraí. Você vai comer a minhoca? Vai filmar eu comendo a minhoca. Vai lá, Alisson. Ou você vai comer? Então não, come, Alexandrina. Você filma eu ou você Eu vou come? Lhe dar minhoca pra você comer. Então me dá que eu vou filmar, vai. Explique pro povo o que que é. Aí, moçada, por causa da Alexandrina, eu vou comer a minhoquinha que tem dentro do licuri. Eu já comi uma, tava deliciosa. Tem gosto de licuri. Uhum. E é proteína, gente. É. Delícia. É bom pros ossos. Ó, se eu parar de fazer filme, você sabe que deu algum problema. Se eu continuar fazendo... É porque não aconteceu nada. Não, você vai ficar mais forte. Porque esse povo veneno morre. Esse povo veneno morre, é isso aí. É. Legal. E Ramsés? Oxe, vocês não vão comer. A gente tá fazendo almoço. Fazendo não, fica aí, porque a gente já. Hoje o almoço na panela, agora você. Você tá querendo ir embora antes do almoço? Eu tô querendo ir pra casa. Não, não é comigo. Vamos embora. É. Não, embora quem embora. Que eu queria ir pra casa. Você cresceu, você era menor. A barriga dele. Tá crescendo. A barriga, minha pior. A barriga cresceu, olha. Eu achava o senhor menor. Todos os velhos só cresce a barriga. Olha, senta aí porque tá fazendo o almoço. Ô, seu João, o que, que o senhor achou de encontrar a sua irmã? O que, que o senhor sente quando o senhor vê seu irmão? Muito feliz. Muito feliz, porque a pessoa quando tá com, tem os irmãos, os parentes de longe, no dia que se encontra é um grande prazer. É uma bênção, né? É uma bênção que está mandada por Jesus. Então tá bom. Ó, Ivana,
Depois você vai ver, olha. O seu tio veio me ver, a gente se encontrou aqui. Que você não para de ligar pra nós e... É culpa dela, né? É, Ivana. Se não fosse a Ivana, a gente não ia saber que ele tava aqui. Ô, Ivana, diga a ela que culpa foi dela não ter lhe trazido também. Olha lá. A Ivana me vê, vou ficar aqui. Olha aqui, olha a Ivana. A esposa, a esposa do seu João? Como que é o nome da senhora? Maria de Lourdes. Maria de Lourdes. Olha aqui, Ivana. Ah, família. Ah, minha sobrinha é... Família. Família. Legal. Agora, Ivana, a gente tá mandando um beijo todo pra vocês. Pessoal de São Paulo? O pessoal de São Paulo, de todo o país, a gente tá mandando um beijo pra vocês. Tchau. Tchau, gente. Tchau, tchau. É uma beleza. É muito bom. E essa comida, o que vai sair, Alexandrina? Aqui é a carne de sol que a gente comprou. É aquele restinho de carne de sol? É. Compraram mais, né? João, não, o João mandou comprar carne. Uh-huh. Daí a gente tá fazendo carne, feijão de corda. Oba! E arroz. E cadê o maxixe? Ah, o maxixe a gente não fez, não. Não, filho? Não. Então vou comer cru mesmo. Eu vou comer cru aquele maxixe. Ah. Eu cê, como. Você ainda quer comer aquele maxixe? Não, eu vou comer cru. Sério? Lógico, maxixe. Não, eu posso fazer. Não, não precisa fazer não, eu como ele cru. Aí você come ele cru? Como é, salada? É, salada. Então eu raspo ele e você come. Ah, você raspa? Pega os verdinhos. Uhum. Pega uns 10, porque eu tenho certeza que muita gente vai querer copiar eu. Não, eu não gosto. Claro, você não gosta de cru, por quê? Maxixe cru? É. Olha, eu nunca comi isso aqui cru. Ah. Olha um candeeiro. Candeeiro, é. Maxixe cru, eu nunca... Vocês já comeram maxixe cru, não? Eu não. Não? Ninguém comeu? Eu nem sou muito chega na maxixe. Aí, tá vendo? Nem parece que eu tô na Bahia, gente. O povo não come maxixe. Amor, eu faço ele refogadinho e cozinho o feijão. Quando o feijão de fora, eu vejo um pouquinho aqui. Você já gosta de preparar com coco. Agora já era. Agora só vou filmar o almoço. Olha cá. Já virou um mais velho. É. Ah, eu gosto, menino. Ele lá em São José é muito caro. Ah, que eu já vou mostrar pra turma comendo maxixe aqui, Alexandre. Pera aí que eu já vou dar pra você. Parece pepino, gente. É, parece pepino. É, igual pepino. Pera aí que eu já vou te dar. Deixa eu ver. Filma aí, ó. Não, ó, filma aí. Pera aí que eu vou filmar. Pode ser molhado mesmo. Filmar ele com maxixe. Aqui, ó, gente. Vou provar pra vocês. Quem nunca comeu maxixe cru? Eu ensino a turma a comer quiabo cru. Comer abóbora crua, berinjela. Ó. Olha lá, o Chico come tudo cru. É um pepino mesmo. É um pepino. É. Não precisa nem de tempero. Olha lá, ó. Quem nunca comeu maxixe cru, experimenta. Se você não gosta de maxixe cozinhado, experimente cru, quem sabe você gosta. É uma delícia. Faça em casa, vocês vão adorar. Obrigado, Alexandre. De nada, Chico. Agora eu vou raspar o outro pra fazer pra agora você. Agora só o almoço mesmo. É. Esse é o prato, Alexandre? Esse aqui é meu prato, ó. Ah, bonitinho. Olha, eu tô pondo farinha, gente. Ai. Viu que delícia? Ô, gente, tá pronta a comida? Vem comer! Olha, gente. Quer almoçar mais eu? Feijão de corda, farinha e a carne, o que que é? Carne de jegue. Vivo, gente. É sério isso, cara? Aí mesmo, Ana. Nossa, Ana tá caçando um pretendente também. Você é muito bonita, minha filha. Não fique só porque você é muito bonita. Ô, Chico. Ô, Chico, bota na internet que eu já vou botar. Já vou botar. Ela é minha sobrinha. Ela é linda. Ela não tem namorado, gente. Que apareça um namorado pra ela. Viu? Liga pra Alexandrina. Liga pra Alexandrina. Você que vai fazer o cupido. É, eu dou o meu número de telefone. Pode ligar no meu número de telefone. Liga. E aí, Alexandre, tá feliz de ver sua família? Nossa, muito! Que família linda, toda moreninha aqui, ó. Elas são muito lindas, cara. Legal. É. Então, Alexandre, quando você vai voltar pra cá?
Aí quando eu vou voltar pra cá, eu não sei. Você me falou que vai voltar, não sei se é setembro ou dezembro. Dezembro, se Deus quiser, eu tô vindo pra cá, pra Natal. Tem a festa da padroeira aqui também, né? Tem a festa da padroeira. Daí eu tô vindo pra aqui, se Deus quiser. Tá. E ó, e a Alexandrina também está pensando em voltar a morar em Nova Soure. Tô falando mentira? Hã? Tô falando mentira? Não. Se alguém quiser me dar uma casa aqui, eu tenho. Até eu tô atrás. Eu preferi uma roça, viu? Não, não quero. Mas você aceita a casa, né? Eu aceito uma casa aqui dentro de Nova Suzy. Então tá bom. Sim. Tá bom? Então é casa isso. Barata aqui. Então é da Ducada, é? Hã? Arrume uma pra mim também. Então vamos! Olha, é duas casas, gente. Duas casas, uma, gente. Uma só não serve. Gente, tchau pra vocês. Tchau, gente. Não quis. Não. Ela tá um pouco dura. Ô, Chico, tá com a mão. Eu vou comer com a mão.